Oi galerinha do YouTube, hoje eu vou ensinar vocês como colocar som de clique no mouse. Como colocar som de clique no mouse. Então vamos começar. Aqui você coloca Jingle Keyboard 2.4. Aqui. Jingle Keyboard 2.4. Você tem que instalar. Ó, você tem que instalar Jingle Keyboard e Camtasia Studio 5. Aí, ó, Jingle Keyboard. Que é isso? Ah! Você volta aqui, peraí. Eita. Então, aí você coloca Jingle Keyboard 2.4. Vai aparecer Jingle Keyboard 2.4 baixar. É esse aqui, ó. Você clica. Aí vai estar aqui Jingle Keyboard 2.4. Você coloca Download Instalador habilitado. E depois você vai no baixar aqui e coloca Camtasia Studio 5. Aí vai aparecer baixar, gratuito para testar, e você baixa. Depois que você baixou tudo, você vai ver o negócio aqui, ó. Vai colocar o negócio aqui, ó, Jingle Keyboard. Então, aí vai aparecer aqui, Jingle Keyboard 2.11. Você clica com direito. Você clica com direito e depois vai aparecer preferência. Aí você clica, aí vai aparecer todos colocados. Aí se você quiser ser marca todos. Se não quiser ser mais, você desmarca tudo. E deixa só o botão esquerdo do rato e o botão direito do rato. Aí você clica em botão esquerdo do rato e coloca. Eita. Aí você coloca localização aqui. Aí vai aparecer aqui, descolocar. Aí vai aparecer arquivos de programa. Arquivos de programa. Aí vai aparecer, você vai baixando. Vai aparecer TechNet. Aí você clica. Aí a pesquisar TechNet. Você coloca. Aí vai aparecer todos. Aí você pode escolher o que você quer daqui pra baixo. Aí eu tô usando o click down. Eu tô usando o click up. Viu? A minimizar aí. Tchau, galerinha. Até o próximo vídeo.